Olá, aluno! Finalmente chegamos ao fim dessa disciplina. Imagino o alívio que você esteja sentindo, mas ao mesmo tempo um pouco de apreensão, não é? Pois bem, nós também sentimos um misto de emoções. Alegria pela missão quase cumprida e uma pequena dose de tristeza pela falta das nossas conversas virtuais. Para nós é muito importante verificarmos como o nosso trabalho frutificou. Todo o esforço se deu no sentido de alcançarmos o seu objetivo. O nosso êxito depende do seu sucesso. Portanto, é importante que você manifeste a sua opinião sobre o seu próprio desempenho. E nesse sentido, teremos a tarefa 4, que consiste em uma autoavaliação. Além disso, teremos o último fórum, o fórum 4, para discutir questões pontuadas pela filósofa Viviane Mosé no programa Café Filosófico. Esses vídeos estão disponibilizados no YouTube e você poderá revê-los quando quiser. Nesses debates você encontrará outras tantas discussões sobre educação. Viviane Mosé defende a ideia de que a escola deva praticar currículos baseados no cotidiano. Dessa forma, faz uma análise sobre os desafios contemporâneos enfrentados pelos professores. Considerando o mundo complexo da atualidade, propusemos o fórum para discutir as mudanças que a escola deve adotar, com o intuito de praticar currículos que tenham uma visão mais global, portanto menos fragmentados, que envolva a complexidade característica da própria vida. Espero que você tenha tirado proveito dos estudos realizados nessa disciplina e que tenha percebido que é possível, sim, promover mudanças nos currículos da educação profissional. Tenha bons estudos e sucesso em sua empreitada!